Já acabou a roupa, já desistiu. Acabou, já. Mas joga essa porra pegando limão, vai arrancar fora, caralho. Agora? Parece uma roda de caminhão, irmão. Acabou a roda, pode pegar outra já. Já pode pegar outra. Balança! É louco, você pegou limão, não. Que você tem aí? É não, já era, viado. Você vai... Tem que deixar pros moleques, parça. Calma aí, parça. Calma aí. Trava aí. Tem que deixar. Ô, Tom! Ô, o moleque é rico, viado. Mano, o Roberto tá encostando aqui, rapaziada. Colando aqui no festival dos moleques. Tô esperando o Roberto chegar. Ele falou que vai distribuir pra todo mundo. Aí, Roberto, já prepara sozinho aí, ó. Os moleques tudo quer ter segundo, tá? Você manda você inventar. Muda o cuidado, vai ficar sem linha. Acompanha o vídeo de hoje, os moleques. Vai ficar sem linha, Roberto. Mano, tinha criança com vai ficar porta. Sem linha. Tá sem linha, Roberto. Segue aí o canal do Roberto. Quem não segue, né? O homem é estourado, mas o canal vai estar na descrição. Tamo junto e acompanha o vídeo, tá encostando. Caralho, o que vai ser? É isso aí. Bota o carro aqui dentro, cara. Pode entrar por aqui, pode entrar por aqui. Boa. E aí, Flash? Da hora? Só cachorro. Eu quero um pipa! Olha o Elias aí, viado! Da hora, Elias, caralho! Salve, irmão! Beleza? E aí, meu mano? Beleza? Da hora! Caralho, vocês vêm em peso mesmo, hein, cachorro? Beleza? Da hora! Aí, Roberto, vocês vêm em peso, viado! Da hora que vocês encostaram! Marcha na marchinha. Vai distribuir pipa pros moleques? Tá, pô. Calma aí, viado. Tá nem gravando, viado. Quase me cegou, pai. Ai, vocês quase me cegou, viado. Quase me cegou, tá louco? Quer me matar? Olha o tanto de moleque. Vai, Fiuk. Calma aí, Alcio. Ô, joga pra lá o carro aqui, ó. Aê, calma aí, não joga ainda não. É o seguinte, calma aí, Roberto. Se vocês quiserem ver os moleques pegando pipa, vai tudo no canal do Roberto, só ele vai gravar. Firmeza, rapaziada, vai estar na descrição. Vai lá pra baixo. Tô fora, calma aí. Vai no canal do Roberto, rapaziada. Ó, vou explicar como vai funcionar. O Elias vai apitar, aí vocês podem rolar. Quando ele apitar de novo, parou. Demorou? Sai da frente. 1, 2, 3, vai. Pode ir. Vai, vocês que mandam. Vai. Isso, moleque. Vocês que mandam. Já era, apita. Logo tá louco. Vai, jogar. Fora! Segura!
Ele é louco, hein, mano? O bagulho é rápido. Brum, dá pra ter controle. Como? Deixa eu comer um pouquinho aqui e aproveitar, né? Aproveitar, né? Tô no da linha. Então, ó. Viado, já vem aí, mano. O bagulho é louco, hein? Não, mas você é louco. Dá mão dele, pai. Ô, galera, eu tô roubando a fila de vocês aqui, hein? Pode vir tirar relo comigo, tá? É, Elias. Elias é mil graus, rapaziada. Parceiro nosso. Tá bom, quem vai? Próximo. Já põe o pipa no alto que não tá dando pro Duzão lá não, hein? Bora. Marcha, você agora, meu parceiro. Como é seu nome? Rian. Então quero ver, hein, Rian. Marcha, um, dois, três, valendo. Cuidado com a mão, meu parceiro. Mano, os moleques amarram na mão, mano, filho. Já era. Tem as menininhas lá, pai, da corrida pegando as menininhas. Quebra aí. Próximo. Como é seu nome, meu do óculos? Caralho, esse óculos é da hora, hein, Herbert? Herbert. Do 3, hein? 1, 2, 3, valendo, menor. Tá. Cuidado, moleque, cuidado. Bagulho é rápido, hein, pai? Já era, menor. Segura, pai. Como é seu nome, pai? Marco Antônio. No 3 tá valendo, hein? 1, 2, 3, valendo. Mano, a linha chilena com força que vai embora, hein? Ó. Já era. É isso. Fica aí, pai. Salve aí pra todos. Próximo, qual é seu nome, pai? Juan. Ô, parça, o bagulho já tá acabando a roca. Vai, valendo, menor. Rapaz, tem que tomar cuidado pra não travar a linha, mano. Senão machuca a mão do menor. Já era! Mano, é o seguinte. Não vai poder mais ir segurando só na mão. Tem que ter uma latinha ou alguma coisa pra amarrar a linha, parça. Porque, mano, se a linha trava, mano, corta a sua mão. Quem tá com lata aí? Quem tá com lata? Demorou. Quem tá sem lata vai pro final da fila e tenta arrumar uma lata, mano. Demorou? Primeiro vai ter que amarrar e depois correr. Vai sair. Ah, já arrumou lá as garrafinhas. Corre com a garrafinha na mão. Demorou? É. No 3, 1, 2, 3, valendo. Ô, meu patrão. Dá uma volta. Não, amarra de novo.
Rapaziada, vocês entenderam o que eu tô falando? Se a linha trava, mano, corta a mão, rapaziada. Se a linha travar, você vai puxar ali, mano. Vai cortar sua mão. Dá umas, já dá umas voltinhas. Já dá umas voltinhas na garrafa pra não soltar. Já era. Sossicado, vamos dar tranquilo. Um, dois, três, valendo, menor. É, mas se você for enrolando devagarzinho, eu vou contar, né, pai? É até o muro. Ô, vai enrolar a cartilha? Pode. Vai. Pode enrolar? Pode? Ó, se for querer enrolar aqui, é 15 segundos. Se for querer correr, é o tanto que você correr. 15 segundinho? Então vai. 1, 2, 3, vai. 1, 2. Cuidado com o seu braço, pai. 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Já era. Vai correr, menor. Então tem que amarrar na lata. Dá uma nóis, dá umas boas voltas aqui. E aqui, ó. Vai pra nós, vai pra nós. Mano, esfriou, hein, viado. Eu tô aqui, mas tô congelando. Dá uma enroladinha na lata antes. Você viu o celular azul? Não. Perdeu o celular, meu mano? Dá uma enroladinha na lata. 1, 2, 3, valendo. Ixi, já correu, mano. Você é doido, hein? Ó. Já era. Próximo. Amarra pra ele aí, ó. Sabe amarrar? Não sabe. Tem quantos anos? Oito. Oito, como é seu nome? Gabriel. Tá aprendendo a amarrar, Gabriel. A carretilha dele. Só nada. Vai, vambora. Dá uma enroladinha na carretilha. Corre segurando assim, ó, pra não machucar sua mão, tá bom? Dá uma enroladinha, dá uma enroladinha. Pode enrolar, vai, enrola. Enrola, enrola. Enrola. Um, dois, três, valendo. Tira a mão da linha. Ô, Chilena, ele tá aqui. Ele tá aí descarregando a linha dele, ó, Chilena. A Chilena tá aqui, ó. Aê, boa, moleque! Em vez dele, travando, ele foi descarregando a linha dele. Aê, você enrolou da hora, enrolou bastante. Isso aí ganhou o dia. Ganhou o dia, Chilena. O cara tá tonto. Cola aí, menor! Aqui, ó, perto aqui, ó. Mano, o Roberto é esse lado. Vem cá! Os caras fez uma festa. Vem pra roubar você mais rápido, vem! Você é só um pop! Traz aqui, traz aqui! Vem, vem cá! Caralho, velho! Chega aí, vem cá, vem cá, vem cá! Ó, você tem que travar a carretilha aqui, ó. Não na madeirinha. Travar aqui que a linha vai segurar. Quem pegou aqui não pode pegar. Toma, ó, é uma vez só. Quem pegou aqui não pode pegar lá, não. Então controla seus pessoal aí, não, tio. Não, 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 não. Molecada que já pegou, ó. Tudo molecada que já pegou. Não dá de volta. Ô, quem aí já pegou lá no Roberto? Sem mentir, hein? Aí, eu vou olhar na lata, hein? Esse aqui já pegou no Roberto. Esse aqui já pegou no Roberto. Aqui eu catei, aqui eu catei. Perdão. Catei não. Esse aqui já pegou no Roberto também. Vai, ó. Você entendeu? Trava aqui a carretilha. Pronto. No 3. 1, 2, 3, valendo. Era. Enquanto o moleque tá enrolando aqui, daqui a pouco você vai ficar sem roupa. Mas é pra ficar sem mesmo. Próximo. Vambora, rapaziada. Já tá no osso? Quero ver essa roca aí acabar, rapaziada. Só vamos parar com a roca aí acabar. Mano, tá frio, hein?
Aí, Elias, o bagulho tá louco, hein? Vocês fez festa? É, mano, isso que eu falei pra vocês, hein, caralho. Isso é da hora, João. Vai, no 3, hein, menor? 1, 2, 3, valendo! Mano, é lindo, rapaziada. Pô, vai embora. Ô, vou lá na carretilha, só esse. Pô, também posso correr com a linha aí? Corre. Caralho, Marcão, os menores tá tonto. Que frio. Ué, 15 segundos rolando, né? Carretilha é 15 segundos, vai rolar na carretilha? Vou rolar também. Pega essa carretilha lá, Marcão. Será que dá? Lógico, você é carro. Carretilha? Pega aquela gigantona. De catraca? De catraca pode? Lógico, pode tudo aqui, filho. Aqui não tem conversa não, pai. Ô, segurei pra mim. 15 segundos, menor, não pode segurar. 1, 2, 3, valendo. Não pode segurar, não? Não pode segurar, valendo. Cuidado pra não machucar sua mão, menor. Você corre ou você segura? 11, 12, 13, 14, que já era. Tá tonto. Era melhor você ter corrido. Esse aqui já foi, pai, já era. Já foi na do Roberto. Vocês acham melhor ele ir ou não ir? Não. Aí, vocês querem que o moleque que já pegou no Roberto vai ou não vai? Sim. Vai? Ele já pegou linha com o Roberto, ele pode ir aqui de novo? Então vai de novo, é o parceiro, o moleque falou que pode, pode. Depois do mano aqui, vai, parceiro. 1, 2, 3, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, já era. Tá, esse aqui deu trabalho, deu prejuízo. Ele vai enrolar primeiro. Quem agora? Quem agora? Vai usar minha carretinha. Vambora. Nem vi, parceiro. A fila, Maicon! A fila, Maicon! O Maicon vai na próxima. Depois do menor aqui, Maicon. Enrola a caminha. Enrola a caminha duas vezes. Vai. Enrola um pouquinho. Mas com a mão, velho. Olha aqui, João. Vai enrolar ou correr? 1, 2, 3, valendo. Até o muro. Ó, já era. Vai, Maicão, vai, Maicão. Calma aí, deixa o Maicão ir aqui, parça. Cadê a ponta agora? 5 segundos, vai. 5 segundos. Você vai correr ou vai enrolar aqui, Maicão? Você queria ver você correndo, pai, igual as crianças. Vai lá, dá uma esticada lá, pai. Já tomei uma breja já, vou chegar no meio ali. Vai subir o canal como? Que ele odeia. Vambora. Já pode, já? Lógico. O Maicon é 30 segundos, porque ele perdeu toda a linha dele com meus pipa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30! Já era, Maicon! Não, o Maicon perdeu toda a linha dele com o meu filho. Só a linha lotada. Olha o dedo também, ó. Olha o dedo. Baixa, rapaziada, vambora. O vídeo tá acabando já. Tá acabando? Tá acabando. Tá acabando. Nada acabou, hein? Ah, depois enrolar a cota, pai? Depois enrolar a cota, pai. Aí, dois dias de novo, hein? É o parceiro agora, hein? É quantos segundos? 15? 30, 15, pai. O Maicon é aquele. O Maicon perdeu um dos grandes dele, meu tipo. 20. 2, 3, valendo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ó a careta, a careta. 15, 16, 17, 18, 19, 20, já era, meu patrão. Mano, a careta que ele fez. Se mordendo todo, galera. O cara tava no estresse, mano. Calma aí, quem é que tem um outro? Vou correr. Aí, Jota. Vamos ver, então. Parça, calma aí. Aí. Calma aí, só vai puxar a linha que tiver com lata, pai. Só que. Porque senão vai machucar sua mão. Não, não, rapidão. Não, só se tiver com lata. Arruma uma latinha, qualquer fita, mano.
Deixa porra. Ele enrolar um pouquinho aqui, é você? Ó. Vai. Dá uma aí na palhinha dele, ó. Ô, você vai amarrar? Você é louco, rapaziada. Tanto de linha que os moleques não enrolou, viado. E aí, Elias, você fez os bagulho ficar da hora agora, hein? Mas e aí, você não soltou hoje, não? Não, só friaca hoje, só pai. Só friaca, pô, soltou um. De manhãzinha eu tava comendo churrasquinho. Você falou que tava almoçando. Parabéns, hein, 300 mil. Você viu? Top, hein, tamo mano. Junto. Aí, aqui é mil grãos, rapaziada. Quem não acompanha, acompanha lá com o cara é da hora. Valeu, mano. Ele é show. Dia do terror. Ai, meu Deus. Já chamava vocês pro churrasquinho, vocês já tava almoçando, pai? Ah, eu tava almoçando, mas valeu, mano. Olha aí, o menino vai enrolar aí, ó. Vai deixar uma linha pra mim? Eu quero uma linha, mano. Não tenho linha, não tenho nada. Caramba, chilena. Véio. Depois nós vemos, desenrola alguma coisa aí pra vocês. Galera, eu quero uma linha. Que a linha de vocês é boa, viado. Aí sim. Oh, acaba com essa linha preta aí que já era, viu? Ô, Roberto, vocês vão dar uma linha pra mim? Deixa, nem trouxe, pai. E aí, pai? Ah, véio, vai lá, você não pediu, velho? Pediu? Carai. Pediu pra você a linha? Agora, aqui, agora sim, na próxima que eu vi. Linha, vambora, vamos pro. Bora! Quanto pra ele? Quantos segundos? Vixe, também, né? Parceiro aqui, um vai. Minuto pra você, eita, melhor. Eita, estourou, hein? Um minuto, no vai, três, hein? Um, dois, três, vai, valendo. Um! Cuidado com a mão. Dois! Sai de guia, eita, manivela boa! Volta! Deixa enrolar! Quando a mão dele tiver doendo, ele parar, parou. Vamos. Ó, oh, vai parar quando você errar. Você errou, parou, demorou? Então tem, não pode errar. Vai devagar que eu erro, parou. Eita porra, o meu tá caindo. Vamos de novo? Vambora, hein? É ali na frente? Tá acabando os moleques, hein, mano? Ó. Oh. Não, não, você quer. Fala! Aí você vai lá, agora, tá lá, agora não dá. Galpão, vai. Pode correr. Até errar, errou já era. Agora quem tá fazendo agora? Agora quem ganhou. Errou já era. Mano, tá esfriando, hein? Não pode! Não pode, desgraçado! Oh, palavrão! Para de se morder, cara! Do se morder. E a careta? Vai acabar aí nunca! Vai errar! Erra! Vai errar, menor! Quase errou! Vai errar! Aê! Olha o tanto de ideia que o moleque rolou. Deixa eu ver o tanto de ideia que tem. Minha pipa, filha da puta. Aqui, ó. Esquece. Minha lata nem é dele. Ei, vai. Cheio de lenha na lata ali já, cara. Já foi. Já foi. Não, vai, dois, três, vai, valendo, menor. Vai correr. Depois deixa ele pegar também. Valendo. Tá pleno. Ainda foi enrolando ainda, rapaziada. Tá top. É isso, próximo. Tá acabando. Ô, quem aí já pegou com o Roberto não vai pegar mais. Vai enrolar ou correr? Vai depois dele, vai enrolar até errar. Menor, até errar. Ó, oh, errou, já era. Erra. Perdeu. Vai errou, já era, hein, meu parceiro. Calma! Esse aqui tá sendo esperto, ele tá enrolando na calmaria. Carretilha malandra, cara, pega ali pra ele. Já vai tirar ele, vou pegar. Não, deixa acabar. Ai, pra mim! Ai, então começa a zicar ele, ó.
Erra! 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 Vai errar, vai errar, vai errar. Eu confio em você, viado. Para aí, viado. Aí, quer que eu tem que acelerar isso aí, pai. Tá muito devagar, hein? Erra! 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 Não, moleque, não perde, mano. Vai perder, vai perder, vai perder. Dá uma balançada nessa roca aí, Felipe. Dá uma balançada nessa roca aí. Dá uma balançada aí. É nível, aqui é nível hard. Mano, já era, já era. Já era, já era. Não, não, não. Não, é peca. Já era, já era. Já era. Ô, tô te tirando aquele rolê, parça. Chega aí, menino. Chega aí, parça, chega aí. Ah, deixa eu enrolar depois. Tá tirando. Você foi o que mais enrolou, viado. Você é louco? Aí, vai ter que ir pra fila, pai. Mas você é louco? Tem alto de moleque que falta. Tem que ir pra fila. Dá espaço aí, vai correr, ó. Vai correr? Dois, três, valendo. Mano, olha a cara, olha a cara, olha a cara, gordinho. Olha a cara. Já era. Eu pulei, cara. Pronto. É o Juninho agora, e aí, Juninho? Oh, não, calma aí. Tem que arrumar uma latinha, rapaz, senão vai machucar sua mão. Pega uma garrafinha, então. Aqui, aqui, menor, aqui, ó. Aqui, ó. Segura. Tem que amarrar na lata. Isso, senão vai cortar. Não põe a mão aqui não, hein? Dois, três, valendo, menor. Vai, Juli! Aí corre rápido. Vai, Juli! Vai, Juli! Ali, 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 ali! Pera, quebrou aqui. O cara tá nem aí pra nada, parça. Tá nem aí, filho. Tá nem querendo. Calma aí, deixa eu fumando aqui. Ah, Gabriel, até errar o bagulho é rápido, pai. Tem que rolar rápido. Corre, passou lá. Tem que rolar rápido, demorou? Até errar. Até errar? Vai, nós três valendo. Tem que ser rápido, pai. Toma cuidado. Perdeu, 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 perdeu. Mano, o moleque do começo. Boa azar, mano. Que dica, mano. Aqui é da hora. Aí, Menão. Aí, se o bagulho já tava louco, agora vai ficar mais ainda. Parece que é a mesma linha. Acabou. Já acabou a roda, já desistiu. Acabou, mas joga essa bola pegar no meu dedo e vai arrancar fora, caralho. Agora? Parece uma roda de caminhão, irmão. Acabou a roda, pode pegar outra já. Já pode pegar outra. Balança. É louco, você tá vendo meu nome aqui? Não, já era, viado, viado. Você vai... Tem que deixar pros moleques, parça. Tem que deixar pros moleques, tem que deixar pros... Calma aí, parça. Calma aí, trava aí. Tem que deixar. Ô, Tom! Ô, o moleque é rico, viado. Valeu, ô, o moleque é rico, o moleque é rico. Tem que ser que tá ali pros moleques, cara. Não, não, parça. Ó, tem que ir pra fila, tem que ir pra fila. Não, a fila é atrás. Depois dele é eu, cara. O parceiro aqui, ó. Depois dele é eu. Demorou. Ó, a carretilha aqui, mano. Ô, cadê o moleque da carretilha, mano? O moleque é rico, mano. Esse moleque ali é rico. Ele que tinha que dar linha pros moleques, cara. Ô, moleque, vem cá, você que vai dar linha pros caras. Você tem que dar linha. Tanto de linha com o moleque aqui, cara. Richard. Vai, Fiat. Não, foi meu irmão, pô. Você viu? Aqui a carretilha dele. Tira o boné, tira o boné da cabeça, cara. Eita, gordinho da chave! Vai, meu filho! Tá banuco isso aqui, mano. Deixa pra nós, deixa pra nós. Calma aí, pra não machucar a mão, pra não machucar a mão. Calma aí, fica aqui, fica aqui. Você pegou, pegou. Vamos tirar a foto. É nóis, sai da... Seu pai tomou um enquadro em Suzano. Não, mas como foi? Você tava no carro? As polícias falou o quê? Mandou parar. Sobre a habilitação, tá tudo certo. Já era, marcha. Vamos embora.
Você já tomou enquadro, Ligê? Eu não. Mano, eu nunca tomei um enquadro, família. E é isso, esse foi o vídeo de hoje. Mano, o Roberto derrubou, né, não, pai? Uhum. Mano, o Roberto fez festa. Segue aí o canal dele, tá quase pra bater 1 milhão lá. Segue o homem. É que já é outro dia. É outro dia, nós tá indo pro shopping agora, nós só grava vlog, rapaziada. Só no shopping. Saiu um pouco da quebrada, porque também acabou as férias, né? Só não vai gravar mais vlog, que é o que vocês gostam. E aí, espero que vocês tenham gostado. Não esquece de seguir o canal do Roberto, segue meu canal aí também. Estamos perto agora de bater 400kzinho. E marcha na marchinha, beleza? Deixa bastante like, meta de like nesse vídeo é 5kzinho de like. É um vídeo mais longo, mas é o que vocês mais gostam também. Vídeo longo, então. Esse hoje foi bem longo pra vocês, beleza? Tamo junto, tô com sono, os moleque faz eu sair de casa pra gravar, mano. Mesmo quando eu não quero, eu tenho que sair, né não? Ele tinha pra gravar, você chamou nós? É? Não, mas vocês não querem ir no shopping? Quero. Então. Porque vocês chamam nós, pai. Uhum. E é isso, família. Até o próximo vídeo, vou ficando por aqui. Menina Arana tá na casa, tá séria, né, rapaziada? Marcha na marchinha? Marcha na marchinha. Só que é o seguinte, esse shopping que nós vamos hoje não é muito bom não, hein? Eu tô falando. Não é igual aquele que nós fomos ontem, não. O João achei bala, né? Mano, nós fomos em todos os brinquedos, velho. Tava cansado já de tanto brinquedo. E outro, não deixou mal vento lá, vocês sabem, né? É isso. Tamo no Uber já. Já já nós tá chegando no shopping. E nós nem gastamos muito lá, né? Hã? E nós nem gastamos muito lá, só os brinquedos, velho. Só os brinquedos, mano. Que brinquedo caro. Ó, um brinquedo pra cada pessoa era 12 reais. Tava indo nós três no brinquedo, mano, imagine. Nós foi várias vezes, só em um lá, nós foi umas 5 vezes, só em uma. Imagine, 3 pessoas aí, toda hora indo no mesmo brinquedo. Já dá, ó, mas também não mais chato. 36 reais, mano, cada brinquedo mas que nós é 36 mais... reais. Mas também não mais chato. Isso, né, foi nenhum monte. Mó nota, rapaz. Era mó chave. Era da hora, né? Eu não tinha, mano. É, mas era da hora. É isso, marcha na marchinha. Segue meu Instagram também, vai estar na descrição. Até o próximo vídeo, rapaziada. Vambora.